Fala galera, beleza? Bem-vindos ao canal Tentech, Rodrigo Vaz falando. Videozinho rápido hoje para passar para vocês a nova campanha promocional da loja Light in the Box em parceria com o meu canal, com o canal Tentech. Galera, antes de mais nada, eu vou explicar para vocês como é que vocês vão fazer essa compra para estar me ajudando. Vocês vão pegar os links que estão aqui na descrição do vídeo, o link do produto que você escolher, vai copiar ele e colar direto no seu navegador. Por favor, não utilize o aplicativo, que ele está meio bugado esses dias. Então copia o link e cola no navegador. Quando abrir o produto, você já coloca a linha adicionar ao carrinho. Depois você pesquisa, faz uma busca na loja, caso queira comprar algum outro produto, mas já deixa o produto ali adicionado no carrinho, o smartphone que você escolheu já adicionado no carrinho. E aí depois, quando você acessar o carrinho, vai proceder ao checkout, você vai aplicar o cupom que vai te dar o desconto monstro. Para você que está querendo fazer um upgrade no seu aparelho, trocar de aparelho, pegar aquele aparelho velho que está travando, está ruim, está dando defeito, tá bugado, joga ele fora, cara. A hora de você pegar o seu novo smartphone é agora. O Huawei Honor 10, lançamento da Huawei, é um aparelho incrível, cara, uma máquina. Processador Kirin 970, o último lançado pela Huawei. Inteligência artificial, 4 GB RAM com 128 de armazenamento. Galera, preço total dele já incluindo seguro alfandegário, a loja te reembolsa todas as taxas da Receita Federal. Sim, está reembolsando e está funcionando perfeitamente. Seguro contra roubo, extravio e furtos também já incluso. E frete prioritário, galera, tudo isso por R$ 1.595 você parcela em 3 vezes sem juros no cartão de crédito nacional ou em até 12 vezes com juros baixinhos. E a segunda opção é o OnePlus 6, na versão top, com 8 de RAM e 128 de armazenamento, galera. Esse smartphone também dispensa comentários, galera. A versão preto fosco está saindo já com todos os seguros inclusos. Seguro alfandegário, seguro contra roubo, extravio e furto, frete prioritário, saindo por R$ 2.300, R$ 2.298, em 3 vezes sem juros no cartão ou em 12 com juros baixos. Ou então a versão preto Mirror Black, que é aquela espelhada, traseira de vidro, saindo a R$ 2.415, é um pouquinho mais caro, mas você vai parcelar, vai dividir aí no seu cartão de crédito, não vai doer, não vai sentir e vai ter uma máquina top mundo em mãos. Qualquer que seja a sua escolha, você vai estar, sem dúvida alguma, muito bem amparado por muito tempo com um smartphone fantástico, top de linha, por um preço incrível, galera. Então é isso, para você me ajudar, copia o link, cola no navegador, já adiciona no carrinho e finaliza aplicando o cupom para ter o desconto, tá certo? E fiquem tranquilos, a loja está reembolsando todo mundo, independente do valor da taxa. Caso você tenha algum problema com a sua compra ou até depois com o seu pedido, você pode me chamar, pode deixar no comentário aqui. Eu estou aqui para ajudar vocês, para dar esse suporte, para que vocês possam ter a experiência incrível que é ter um smartphone top de linha, tá certo? Foi isso, galera. Então, muito obrigado. Comprem pelos links que vão estar me ajudando a trazer sempre conteúdo novo e exclusivo aqui pro canal, tá certo? Um forte abraço aí, fiquem com Deus, muito obrigado e até a próxima, valeu!